amigos, tá na área, aqui é o Elias. Agora na tela pra você. Alô, amigos, tá na área, aqui é o Elias. Estou aqui para falar sobre essa convocação para a Copa América. Momento muito importante na minha carreira, estou muito feliz. Espero, em busca desse título, trabalhar o máximo para ajudar meus companheiros a levar esse caneco para o Brasil. Então, estou representando o Corinthians na seleção brasileira, todo esse trabalho que foi feito agora nesse início do ano. Estou muito feliz por estar representando eles. Então, um momento muito importante para todos nós aqui no Corinthians. Fico feliz e espero ajudar ao máximo a seleção brasileira a trazer este título para o Brasil. Um grande padrão que a gente vinha atuando. Então, é fazer aquilo que a gente vinha fazendo há 2, 3 jogos atrás. Te ajuda muito, te encaminha uma classificação, se fizer bastante gols fora. Até perdendo um jogo, você fazendo gol fora, te dá uma certa vantagem. Mas a gente vai sempre em busca do melhor, né? Primeiro fazer por merecer, e em busca do melhor, que é a vitória. A gente não foge da nossa responsabilidade. A gente sabe que a gente tem uma grande equipe. Nossa equipe é uma das camisas mais fortes do mundo. Então a gente assume essa responsabilidade. A gente sabe que isso é só na teoria. Na prática, são 11 contra 11 e eles vão dar a vida. Já vi matérias que é o jogo da vida do clube. Então, a gente tem que assumir sim a responsabilidade e fazer por merecer vencer. O que é a Libertadores. Vai estar cheio, com certeza estará cheio. O ingresso está barato, mas eu não sei se a pressão vai ser tão grande assim se o Corinthians enfrentasse, por exemplo, o Olímpia ou o Cerro Porteño. Jogo para a Cidade do Leste, na fronteira com o Foz do Iguaçu, para receber mais torcedores do Corinthians, para de repente ganhar o dinheiro. Mas não houve um acordo lá com o empresário que tinha proposto essa mudança, então mantiveram o jogo em Assunção mesmo no Defensores del Chaco. Agora, uma coisa é pressão de torcida, outra coisa é dentro do campo, né? É um time que do meio para frente tem qualidades. Acho a defesa falha, mas se o Corinthians achar que já ganhou, entrar de salto alto, não, o time é fraco, é o Guarani do Paraguai, eu vou chegar aqui e vou atropelar, e não tiver o devido cuidado, esse time pode surpreender o Corinthians. Tem alguns jogadores interessantes ali, inclusive, que servem até para o mercado brasileiro. Vamos ficar de olho também, quem ficar atrás de reforço.